decoração de Natal? Eu tenho que guardar em algum lugar, né? Eu só uso uma vez por ano, mas onde que eu vou guardar para ela não ser uma energia chá? Você pode guardar em qualquer lugar, desde que você movimente ela a cada 3 meses. O que que é o movimentar? Tirar, olhar se tá tudo certo, se não tá com mofo, se não tá quebrado, já jogar fora, doar o que você já sabe que você não vai usar no próximo Natal, gerar essa movimentação, acordar as energias do que tá lá, né? Então isso já evita de criar energia estagnada nesse lugar.